Olá pessoal, sou o Carlinhos Cardoso, campeão Grand Chef de panificação, consultor técnico de panificação e confeitaria. Hoje eu vim ensinar vocês a uma pizza integral com alguns recheios diferentes. Vamos iniciar o batimento da pizza integral. Farinha integral. Ovos. Açúcar, sal, azeite, cachaça, fermento fresco. Água, água aos poucos, tá? A gente ainda no ponto. Vou iniciar o batimento aproximadamente 8 minutos. Depois do ponto da massa, vamos dividir ela aproximadamente 250 gramas. Agora eu vou bulear ela. A gente vai deixar descansar aproximadamente 60 minutos, coberta com plástico, tá? Para não ressecar a massa. Depois do descanso da massa da pizza integral, vamos esticar ela aqui, ó. Com massa boa de esticar, não dá trabalho nenhum. Tirar o excesso da farinha. Vou fazer a borda dela aqui. Fechando aqui, ó. Vamos dobrar para levar aqui na pá. Um pouco de farinha. Que é a massa, agora eu vou aplicar o molho. Você pode usar molho pronto de pizza. Esse aqui eu preparei, vai sair na a receita, sai na revista. Você está fazendo. Molho muito bom. Vou pôr bastante molho aqui. Fazer ela com berinjela, champignon. Provolone ralado, tá? Um pouco de salsa. Pode cobrir bem com provolone, ó. Vamos cobrir bem aqui. Cebola cortada em rodela, ó. Vamos espalhar bem em cima da pizza.
Vamos colocar agrião. Agora eu vou levar ao forno, temperatura 250 graus, aproximadamente 8 minutos. Ó, pessoal, depois da pizza pronta, pizza integral, finalizar ela. Orégano, um pouquinho de azeite, e azeitona, finalizando aqui, ó, o cheiro ficou muito bom, maravilhoso. Finalizamos a nossa pizza integral.